telefone lá em casa sem senha, eu devia ter trazido ele pra servir de cronômetro. Te marcando o tempo de gravação, botar os vídeos tudo na faixa de 12, 15 minutos. Ó, cara, que terra boa. Aí. O pior é que o pessoal estraga o negócio. Senta baqueara pra todo lado. Agora trazer pasto para boi, né? Pois é. Para baixo é só lavourista mesmo. Só pecuária mesmo. Tem até um cruzeiro lá em cima, lá. Cristo Redentor. Colocaram lá, né? Cristo Redentor. Esqueci de perguntar se a Bárbara queria vir. Ih, rapaz. Fica falando o nome não, não.